E hoje é o dia do forró. A data homenageia o rei do Baião. Há 110 anos nascia Luiz Gonzaga, maior expressão do ritmo mais popular do Nordeste. Apesar da diversidade de gêneros musicais, quando falamos do Nordeste, o ritmo que vem à mente é... Forró, pé de serra. Forró. Sou nova na cidade, então eu acho que é forró. Uhum. Lógico, nosso forró. Triângulo, zabumba, né, sanfoneiro, gente bonita dançando. Forró. Forró. Isso. E para o Nordeste, hoje, dia 13 de dezembro, é uma data muito especial. É o Dia Nacional do Forró, dia em que se comemora o aniversário do rei Luiz Gonzaga, que hoje estaria completando 110 anos. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Chico Forrozado carrega na bagagem 27 anos dedicados à música, tendo o forró como seu principal gênero. Eu nasci no meio da música. Meu pai tocava sanfona, meus irmãos tocavam sanfona. E eu ouvia muito Asa Branca do Luiz Gonzaga, muito forró do Luiz Gonzaga, o forró em geral em si. O repertório, ele diz o que não pode faltar nesse dia. Todos os sanfoneiros que toca sanfona desde cedo, né? Então bebeu da água do Luiz Gonzaga. Inesquecível, Luiz Gonzaga.